E aí, beleza? O vídeo já vai começar. Só que antes, corre aqui no link da descrição e faça seu mapa astral. Aproveita que dá para parcelar em 12 vezes e com o preço de um, você ganha dois. Ou seja, o kit é com mapa astral e mapa numerológico. Você vai descobrir muitas coisas sobre a sua vida. Corre e clica aí. Olá, amigos da Central dos Videntes, começando mais um vídeo onde eu vou abordar para vocês previsões inéditas e reveladoras da nossa querida vidente, Shaline Grazik. Vou deixar o Instagram dela aí na descrição, como sempre, e o contato dela aparecerá durante todo o vídeo para agendar a consulta. Amigos, assistam até o final para vocês poderem opinar e roda aí. O que você ainda não fez, mas que hoje te Vamos ocorreu? tirar umas cartas? Vamos. Quero saber do Brasil e do mundo. Brasil e mundo, né? É, o que você É. sentiu Tá, no então eu vou coração? fazer como se eu tivesse uma live, tá? Tá. Porque as previsões vêm vindo, a gente não É, não, sabe o eu que acho vem. que a. Então não dá pra você É, a gente pode categorizar, fazer no então. geral, assim, mundo, né? Que a gente. Tá, eu vou tirar meus anéis. Sabe, estamos vivendo uns tempos difíceis, né? Parece que tem acontecido umas coisas assim, meio que surreal, né? Você fala, cara. Na verdade, assim, é apocalipse, né, Victor? Então as pessoas, elas não entendem isso. Elas Sim. acham que é balela, né? Inclusive, eu vi essa semana você falando da vinda de Jesus. Depois a gente vai falar um pouquinho Isso é aí. um assunto muito legal. Meu Jesus. Ai, meu Bom, Deus. eu gosto muito de fazer visões, supervisões, mas vamos lá falar poucos para não roubar o tempo de vocês. Imagina que também. A primeira coisa que aparece é assim, ó. Na minha visão, eu entendo que tem um homem grisalho, tá? Que ele, por noites, ele tá sofrendo maus tratos. É como se uma mulher maltratasse esse homem e ele vai vir à mídia, na rede social, tá? Ou ele desencarna e alguém conta que esta pessoa, esta mulher, batia nele. Tá? Então é um caso que vai repercutir bastante. E é um Quem? artista ou não dá pra saber? Artista, Artista? Será que é o Cid artista. Moreira? Lembra de ser uma vez, uma época, uma coisa dele, Artista, né? artista mesmo. Quem? Vamos ver. Bom, aqui tem uma descoberta. Aí eu não ia falar de política, mas aqui saiu a carta da política, Política, então vamos eita. falar, tá? É como se fosse assim, ó, uma prisão vindo para um homem castanho. Ele é considerado castanho médio por conta da carta do cachorro. E vai ter um envolvimento relacionado a dinheiro. É como se fosse um contrato que não foi feito como deveria, e a outra parte vai expor, e tem a ver com dinheiro. Por exemplo, eu vou te pagar para te fazer, eu vou te subornar, uma Certo. coisa de Você falou suborno. disso uns dias desses, Isso, foi? mas esse é um homem jovem. Ah, jo então É outra pessoa. jovem. É outra pessoa, misericórdia. Bom, tem uma outra previsão aqui que eu literalmente estava censurada de falar. Eu estou censurada de falar, tá? Mas assim, eu vou tentar falar entre linhas para que o pessoal entenda. Quando aconteceu uma previsão muito certeira, que eu acho que vocês devem imaginar qual que foi, falaram que não era mais para mim falar, que isso iria causar pavor, mas infelizmente aconteceu exatamente da forma que eu falei. Aqui está falando que vai vir uma fase muito difícil, principalmente voltado às mulheres, relacionado ao feminicídio, a carta da mulher e a carta da movimentação. Mas eu não quero apavorar as mulheres, né? Até porque eu sou mulher. Só que vai vir uma fase onde vai ter muito sequestro de mulheres para tal coisa, né? E vai ser descoberto isso, principalmente em outro país. Isso vai virar notícia, porque talvez até tenha mulheres daqui do Brasil, tá? Ó, aqui saiu a questão ali que nós estávamos falando, né? A questão do submarino. Então, algo relacionado a isso, que nem eu falei no outro podcast, dentro de 12 dias, uma notícia chegando, só que isso dando certeza de outra coisa. E vai criar muita polêmica, porque umas pessoas vão gostar e outras não. Assim diz o espiritual. Aqui tem uma gestante, uma mulher assim, ó. Ou ela engravida, ou ela perde a criança, tá? Ou quando nasce, a gente fala que nasce morto, né? A criança, infelizmente, desencarna, vai trazer muito sofrimento, tá? Eu teve uma previsão, não sei se dá para falar também, que eu acertei relacionado à questão do Neymar e da. Eu acho que até aqui eu falei que ele não iria mudar. Não sei se vocês lembram que Lembro, ele não sim. iria mudar e que ele iria trair essa pessoa que ele está quando ela estivesse em um momento delicado. E ela está em um momento delicado. Então, assim, as pessoas estão justificando essa traição do Neymar. Ah, se pediu perdão, a gente. Ah, é homem porque pediu perdão. Eu não penso assim, eu já não aceitaria. Por exemplo, né? Sim. Então, assim, vai vir mais revelações relacionadas ao Neymar e a esta jovem. Esta moça pode passar por um momento muito complicado na gestação por conta do que ela está aguentando. Aguenta. Então, é Caramba. muito perigoso, tá? E
tem alguns assuntos mais sensíveis, não sei se você quer falar, mas sobre o Silvio Santos, você gostaria de falar? Gente sabe, as pessoas, elas falam muito assim, ó, ah, né, já tá com 90 e poucos anos, é óbvio que vai desencarnar. Não, gente. Se Deus quiser, a pessoa vive até os 100. Se Deus quiser, a gente cai ali, se quebra e morre. Então, a questão assim, o ciclo dele realmente está se fechando. E eu não sei se é 3 horas da tarde, se é dia 3, se é o que, que é 3, mas eu vejo um número 3. Simboliza alguma coisa relacionada, está interligado à vida do Silvio Santos. A morte, no caso, né? Eu vi uma previsão sua, inclusive, você postou em alguma coisa. Caramba. Mas eu acho, assim, ó, Vitor, muito audacioso da minha parte, por exemplo, para com os familiares. Sim. Então eu tenho muito cuidado, respeito, mas é uma coisa que é... Tá ali, né? Que é meio visível. Então por isso, né? Porque tem que ter esse cuidado. E... Eu lembro que você falou um tempo atrás sobre terremoto aqui no Brasil. Eu falei, nossa, ela... Todo mundo falou que eu tava louca. É, falei, nossa, como assim? E aconteceu, né? É, eu, tipo assim, ó, todo mundo, nossa, deram risada. Eu falei, espera, vocês vão tremer, vocês vão ver. Mas realmente aconteceu. E isso tende a acontecer com mais frequência, tá? Como eu falei, a natureza está revolta. Já falei até os estados ali, os lugares que podem ocorrer isso. E é bem importante a gente começar a rezar. Porque o que vem não é bom. Isso, o Brasil. O Brasil. O Brasil. O Brasil. Mas chega a ter algum tsunami, alguma coisa assim? Você vê alguma coisa nesse sentido ou não? Sim, eu até tenho essa previsão, né, que vai acontecer algo. Eu poderia falar onde que é, mas eu sei que o pessoal de lá vai cair bem em cima de mim. Mas tem lá no meu feed, vai acontecer isso, eu vejo muitas... Eu vejo, inclusive, pessoas alojadas num... Posso falar a visão? Pode, pode falar. Pessoas alojadas dentro de um ginásio, tá? Como se... Até viesse também caminhão com alimentos dentro dessa cidade para ajudar. E nessa situação toda vai ter ali uma questão de heroína de uma criança. Tipo, que ela salva alguém, alguma coisa assim relacionada a isso. Mas é lá em Santa, algum lugar. Posso falar o resto? Caramba. É, com relação a coisas atuais agora do Brasil, tem mais alguma mensagem? Não sei, ocorreu para... te perguntar se eu coisa vejo assim, ó, que esse recente. Ano, inclusive ano passado eu falei, vai ser o ano de desencarnes de artistas, meu Deus, né? Então, assim, ó, e quantos já foram, né? Principalmente na questão sertaneja. E o acidente que eu coloquei há 2 meses atrás ali, questão de acidente de carro, vai acontecer. E isso é muito ruim porque dá pra evitar. E tem desencarne nesse acidente? Inclusive eu mandei mensagem pra essas pessoas, mas eu acho que não viram. Nossa. Vou tentar mandar uma carta. Falando local. Você chegou a falar publicamente desses nomes já? Nome não, mas eu. Pode, né? Não, mas eu falei da. Já falou. Uhum. E eu vou tentar, de repente, enviar uma carta, alguma coisa que possa identificar que realmente a pessoa tenha certeza que, né? Ah, sim, ó, gente, eu queria falar assim, muito da questão da vinda de Jesus, né? Tá. Eu acho que as pessoas elas têm confundido muito a questão ser vidente com não amar a Deus. E bem pelo contrário, eu digo que eu sou mais crente que os próprios crentes, porque eu amo a Bíblia, eu amo Deus. E Deus, o Apocalipse, ele está aí, né? Ele está aí para quê? Para nos ensinar que nós precisamos mudar. Quando eu digo Apocalipse, tu pensa, pai matando filho, filho matando pai, as tragédias absurdas, gente, ai, cada coisa que está acontecendo assim que é horrível, e as pessoas estão alienadas. Então é importante a gente ver o que o outro tem dentro do coração. Não só aparência ou dinheiro, sabe? Que tá tudo muito perdido. Então eu gostaria de deixar um chamado para as pessoas assim, para observar mais a questão Deus. Ler a Bíblia. Claro, tem partes da Bíblia ali que, né, que a gente fica assim meio com dúvida por ser escrito por homem. Mas as palavras de Deus não são duvidosas, né? Você vê essa vinda dele muito próxima? Na verdade, Deus está entre nós, né? O que vai vir vai ser algo confirmado. Né, que os evangélicos eles falam assim, ó, que vai ter o juízo final, que vai ter o lago do enxofre, mas não é assim. Vai ter o juízo final, sim, e nós vamos ser julgados por nossas boas obras, porém vai ser algo bem diferente do que as pessoas imaginam. Mas aquela parte de dizer, ó, Leandro, ó, Vitor, aqui tu fez tal dia, onde Deus vai te falar, vai ter. Então por isso que não adianta a gente mentir ou a gente digamos assim, sei lá. E tem uma outra questão também muito importante que eu gostaria de colocar. É uma visão, tá? Vai ter uma estátua, Deus que me perdoe, do próprio capeta mesmo. Deus, onde as pessoas vão se prostrar. E vai ter um símbolo. E é esse da besta. 666.
e vai ter pessoas, e vai ser super aceito essa nova religião. Essa nova Isso mundial ou nível Brasil? Mundial. Mundial. E vai ter um monte de cabeça isso aí. É tipo, é um bichinho, mas é com muita cabeça, assim, sabe? Meu Deus. Com cobras na cabeça. E as pessoas se prostam a isso. Que horror. E tem um homem que ele apoia isso. E é um homem muito inteligente. Mas ele não é, mas ele não é de Deus. Ele é do... Opa, desculpa. Ele não é de Deus. Ele é do próprio... Coisa ruim. Coisa ruim. Nossa, gente. Nossa, gente. Que horror, né? Tempo isso difícil, vai né? viralizar isso aí. Vai ser muito comum. Eu tenho certeza que você gostou do vídeo. Então a única coisa que eu vou te pedir é pra deixar um like. E se você for novo por aqui, inscreva-se em nosso canal. Compartilhe esse vídeo com dois ou três amigos que também gostam do trabalho da Shaline. O Instagram dela está aí na descrição. Um grande abraço pra todos vocês e até a próxima. Você já se inscreveu no canal do Vidente Rodrigo Tudor? Considerado o guru dos famosos e um dos maiores videntes do Brasil, seu canal não para de crescer. O link está na descrição e o contato está aparecendo na tela para uma consulta. Consulte-se já com o vidente.